É você pegar a forma como eles trabalham na fábrica, a forma como eles fazem a fermentação, né? Que no caso não é fermentação, é uma transformação enzimática, mas depois a gente entra nesse mérito. E é pegar aquele ambiente, né, com bastante umidade e trazer ele para dentro do nosso umidor.